mas nada mudará minha decisão. Vem, Senhor, reina sempre em mim. Quero viver para te adorar. Vem, Senhor, toma o teu lugar. Eu sou teu. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor do coração de Jesus e a força do Espírito Santo estejam convosco. Que bom poder chegar até a sua casa, até a sua família, hoje, dia 17 de janeiro, no nosso programa Viver Bem. Sempre é uma oportunidade, uma graça poder chegar até você para juntos nesse horário nós rezarmos, louvarmos a Deus, agradecermos a Deus por todas as maravilhas que Deus nos concede. Deus seja louvado pelo dom da nossa vida. Estamos iniciando o nosso programa, o programa Viver Bem. Diante disso, meus irmãos e irmãs, o nosso tema de hoje será depressão. Como que nós conseguimos identificar uma pessoa que está com depressão? Quais são os primeiros sintomas da depressão? Ou o que fazer? O que eu posso fazer para talvez sair desta depressão? Hoje nós teremos a conversa com o Dr. Anderson, que é psicólogo e psicanalista, no próximo bloco, que estará falando sobre a depressão nos dias atuais. Por isso, eu convido você a ligar, a mandar mensagem pelo WhatsApp para os seus amigos, para os seus familiares, para que mais pessoas possam estar junto conosco, seja através da TV Primer ou seja através das redes sociais. Você possa enviar essa mensagem, você possa enviar os dados para que as pessoas possam acessar as nossas redes sociais e assistir o nosso programa de hoje. Tenho a certeza, será uma grande bênção para você e para toda a sua família. E ao final do nosso programa hoje, nós teremos a nossa novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós, pedindo a intercessão de Nossa Senhora, onde através das nossas dificuldades, tribulações, hoje o nosso programa falando sobre a depressão, também a importância da oração diante dos momentos e dificuldades que nós enfrentamos, até mesmo passando pela depressão, e pedir a graça de Deus, a força de Deus. Eu creio na força e no poder da oração. Então, o nosso programa hoje, para você e para toda a sua família, que possa divulgar e convidar outras pessoas a estarem junto conosco nesse momento de bênção e graça. Daqui a pouco, o tema de hoje, depressão, com o Dr. Anderson Abreu. Juntos no nosso programa, queremos bendizer a Deus por todas as maravilhas. Estamos na metade do mês de janeiro, o tempo ele vai passando e precisamos aproveitar cada momento da nossa vida. Nosso programa Viver Bem, levar até você essa mensagem de fé, esse autoconhecimento, hoje através da psicologia e psicanálise, para que você possa viver bem diante das dificuldades, seja em casa, seja no trabalho, diante da depressão, como sair disso, enfim, que você possa viver bem com a sua família, viver bem com o seu trabalho, viver bem no relacionamento com as pessoas. E Deus quer justamente isso, né? Jesus, ele tem nos ensinado no Evangelho de São João, capítulo 10, versículo 10.
Eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. Vamos juntos, então, pedir a Deus essa graça de viver a vida e vivê-la em abundância, de vivê-la com amor, de vivê-la com fé. E para isso precisamos dessa atitude, precisamos de força, de fé e de coragem para viver cada momento da nossa vida. A nossa vida é muito preciosa e não podemos vivê-la de qualquer jeito, mas precisamos dar esse sentido à vida, precisamos vivê-la com alegria, mesmo diante dos obstáculos e das dificuldades da vida. Então, valorizar a nossa vida, colocando diante de Deus, se conhecendo, conhecendo o nosso jeito de ser, para ser cada vez melhor. E assim, Deus seja louvado, né, por esse programa que pode ajudar você. Quantas pessoas que ao ouvir, tantas pessoas que ao assistir o nosso programa têm dado passos significativos, têm dado passos importantes para ser uma pessoa melhor, uma pessoa feliz, uma pessoa que possa deixar para trás tantos problemas e dificuldades, ou melhor, superar esses problemas e essas dificuldades e viver a vida com mais leveza, com mais fé, com mais amor. Daqui a pouco, no próximo bloco, então, hoje o tema será depressão. Fique conosco, essa canção é para você que está ligado, sintonizado junto conosco. Que o Senhor te abençoe, te proteja e derrame muitas bênçãos e graças sobre a sua vida e sobre a sua família. Toda vez que você chora, um anjo vem colher as suas lágrimas e as apresentam a Deus, que compadece sempre de você. Nós estamos aqui com a nova apoiadora do nosso programa, o programa Viver Bem, com a CEO Rose da Armes Estética, que hoje está aqui para apresentar os seus produtos como a nossa patrocinadora do nosso programa. É um grande prazer, padre. O programa tem tudo a ver com a Armes Estética, Viver Bem, porque o nosso propósito na estética é bem-estar. Então, com a sua autoestima, você vai estar cuidando do seu corpo, você vai estar vivendo melhor, você vai estar se relacionando melhor com as outras pessoas a partir do momento que você se gosta, se ama e cuida da sua casa, que é o seu corpo, onde você vai viver a vida toda. Então, na Armes Estética, nós temos limpeza de pele, drenagem linfática para pós-operatório, para quem quer reduzir algumas medidas, a modeladora, reduzir rugas, as rugas dinâmicas e as rugas também da idade. Vem para a Armes Estética. Para você que está assistindo o programa hoje, nessa segunda-feira, hoje e amanhã na terça, você pode entrar em contato com o nosso WhatsApp 99611-8204 com a hashtag ViverBem. Você vai ter 10% de desconto em qualquer serviço avulso.
Hoje a Armes Estética se encontra nos Ingleses, mas logo, logo nós também teremos uma filial no Square Corporation, ao lado do Floripa Shop. Vem pra Armes! Estamos no nosso programa, o programa Viver Bem. E o tema de hoje será depressão. Para que você tenha um conhecimento maior sobre o que é depressão, os sintomas que causam a depressão e até mesmo como vencer, como sair, como lidar com a depressão. Nosso programa hoje, nós temos a alegria de receber o Dr. Anderson Abreu, que é psicólogo e psicanalista. Seja bem-vindo, Dr. Anderson, ao nosso programa, o programa Viver Bem. Boa tarde, padre. É uma alegria poder estar aqui, poder compartilhar, colocar a serviço das pessoas, né? É um pouco do conhecimento que eu tenho, daquilo que eu me dedico na minha profissão. E claro que entendo que isso ajudará as pessoas a viver bem, né? Que é aquilo que o programa convoca. Então também me sinto convocado a estar aqui, fazer esse serviço de utilidade pública e também de afeto com as pessoas. Falando hoje sobre depressão. Doutor Anderson, o que é depressão? Então, padre, a depressão é um quadro clínico, né? Quando a gente fala que uma pessoa está depressiva, nós temos que considerar vários fatores, né? Sobretudo, o mal-estar da pessoa frente ao seu modo de lidar no dia a dia, né? Então, envolve desde tristeza, angústia, enfim, falta de vontade de realizar alguma atividade, sonolência é muito característico da depressão. A ansiedade também é algo que acompanha o processo depressivo. Então, nós costumamos dizer que, psicopatologicamente, a depressão ela é um estado, é um quadro, né? Que acompanha-se com vários sintomas. Diante da depressão, como que... às vezes as pessoas dizem assim, eu estou muito triste, já estou uma semana triste. Às vezes as pessoas acham que estar triste já é sinônimo de depressão. Isso é verdade ou mentira? É um mito ou não? Então, padre, uma ótima pergunta, né? De fato, tristeza não é depressão, né? A tristeza é um estar, né? Como a alegria é um estar, como o desejo também é o estar. Então, a tristeza ela é um sinal de como que nós estamos emocionalmente naquele momento, né? E é interessante como isso vai se diferenciando de pessoas para pessoas, né? Agora, quando essa tristeza ela se torna algo comum, se torna algo rotineiro na vida da pessoa, né? A tendência é que ela entre numa angústia. Então, eu diria que existe uma hierarquia das emoções que vão levando as pessoas, de um certo modo, a entrar nesse quadro clínico patológico de depressão. Então, começa-se com a tristeza ela é um sinal. Agora, se essa tristeza ela vira uma angústia, consequentemente vira uma ansiedade, uma síndrome do pânico, enfim, até levar, por exemplo, a um ideal suicida, né, que acaba chegando a esse fator, de fato, nós temos ali um quadro clínico depressivo instaurado. Então, é a maneira com a qual, né, olhando para a questão da depressão, é a maneira com a qual a pessoa lida com as suas emoções. A depressão ela está muito vinculada a essa falta de conhecimento sobre as suas próprias emoções. Então, às vezes, nós somos afetados por algumas emoções e que nós não sabemos diferenciá-las, nós não sabemos como lidar com elas. E aí, consequentemente, a pessoa ela vai se tornando cada vez mais dependente daquela emoção. E a tristeza, por exemplo, é uma delas, né? As pessoas têm muita dificuldade de lidar com a tristeza. E a tristeza é muito interessante, às vezes, para nós fazermos uma autoavaliação. E qual é a melhor forma de se lidar com a tristeza? Boa, padre. A melhor forma de lidar com a tristeza é poder pensar e considerar o que me levou a estar triste naquele momento, né? Quando a gente fala de sentimento, existe uma área na psicologia que eu acho muito interessante, que é uma área preventiva, que é a questão da inteligência emocional. Quando a gente fala em inteligência emocional como prevenção à depressão, e até mesmo como forma de lidar com estes sentimentos que nos assolam, é pensar que a inteligência emocional ela começa por uma questão de consciência. Então, o primeiro movimento da inteligência emocional é a consciência, né? Que sentimento é esse que eu estou tendo? Como que eu lido com ele? De onde ele surgiu? Como ele surge? O próximo passo, depois da consciência, seria o controle.
o controle emocional, né? A que ponto eu consigo ter controle dessa emoção, né? No sentido de dar a ela um sentido, dar a ela uma condição naquele momento, um significado e seu controle. E, por fim, o manejo, né? Como que eu manejo esse sentimento? Então, uma pessoa depressiva, ela tem dificuldade de fazer esses passos, né? De criar uma consciência emocional, ter um controle emocional e, por fim, um manejo dessas emoções. E, é claro, daí ela acaba sendo invadida por um sentimento de angústia, ansiedade, síndrome do pânico, e aí ela entra novamente nesse processo depressivo. A pessoa consegue sair sozinha da depressão ou ela precisa de ajuda, talvez, de um psiquiatra ou de um terapeuta? Como que lidar com isso? Então, a depressão, ela... A partir do momento que se instaura esse quadro na pessoa, sozinha ela não vai conseguir resolver. A depressão já é esse estágio quase que derradeiro, né? Já houve um acúmulo sintomático de questões que faz com que ela não consiga retroceder a esse processo, né? É claro que a depressão ela também está ligada a uma questão dos neurotransmissores, né? Acho que é importante a gente colocar isso para as pessoas em casa, né? E tem um lado emocional da depressão, mas também tem um lado das suas próprias constituições, de todo o funcionamento do organismo, vamos assim dizer, né? Existem alguns psiquiatras que, às vezes, eles dizem assim, existe talvez dois tipos ou duas formas da depressão. Primeiro seria a depressão pela falta de alguma química no organismo. Então, quando o organismo ele não produz mais esta química, a pessoa começa a se sentir triste, a pessoa começa a se sentir desanimada, ela começa a ver tudo de uma forma muito negativa, ela começa a se isolar e tem várias consequências através disso, que também é identificada como uma depressão. E existe a depressão que ela vem através dos traumas, seja os traumas da infância, problemas, dificuldades, relacionamento com o pai, relacionamento com a mãe, relacionamento com os amigos, com os colegas. Ou, às vezes, a pessoa ela está numa situação atual que ela não consegue resolver, ela não consegue tomar uma decisão, ela não consegue sair daquele problema que ela está. Você concorda com isso, que a depressão pode ser pela falta de alguma química no organismo e também por um trauma que a pessoa possa ter acontecido durante a sua vida? Perfeitamente, padre. A depressão ela tem esses dois modos de lidar, né? Quando a gente fala da questão química, dos nossos hormônios, né? Nós funcionamos através de vários neurotransmissores, né? Um deles é a noradrenalina e a serotonina. A noradrenalina é a nossa incapacidade física de fazer as coisas. Então, quando uma pessoa se sente muito cansada, ela tem alguns mal-estares, né? Ou até mesmo sono, fadiga, com certeza a noradrenalina está comprometida naquele processo. E aí entra uma substância química, né? Que vai ajudar ela a retomar esse estado do seu fazer, do seu desejo, da sua autoestima também em relação ao corpo e ao fazer as atividades. E a serotonina está muito ligada ao humor, ao emocional. Então, se essas duas estão, de um certo modo, sendo comprometidas no seu funcionamento, pode-se gerar um quadro depressivo e, é claro, a pessoa ela terá que tomar uma medicação, terá que ter um acompanhamento psiquiátrico, enfim, né, para que isso possa reverter. Mas não sai de jogo também a questão do acompanhamento terapêutico, o acompanhamento psicoterapêutico, né? Do outro lado, nós temos essas depressões, como o padre bem falou, que são frutos de questões emocionais, de traumas, né? E aí vem uma questão muito importante também na psicologia, que é o lado do desenvolvimento. Todos nós passamos por inúmeras histórias em nossas vidas, inúmeras vivências, experiências, né? E é claro que a cada passo da nossa existência, nós temos a capacidade de viver aquele momento. Se nós não tivermos condições de viver aquele momento, é muito comum que ocorram alguns traumas, né? Ou seja, as incapacidades que nós vamos acumulando ao longo da vida de não poder superar algumas dores. E aí, consequentemente, nós vamos acumulando traumas na nossa vida, vamos acumulando dificuldades, enfim, incompreensões, lutos, né? O luto é uma coisa que acumula muito sentimento dentro da gente. E, consequentemente, nós vamos encarar isso de uma forma muito difícil ao longo da vida. E aí, é claro, entra um processo muito mais psicoterápico do que medicamentoso.
porque necessariamente a gente vai aprender a lidar com essas emoções que foram acumuladas ao longo da nossa vida. Então, é importante a gente diferenciar a depressão. Por isso que é muito importante procurar um profissional, né? Por mais que a gente procure um amigo, enfim, um conhecido, é muito importante procurar um profissional nesses momentos, padre. Diante disso que a depressão possa causar na pessoa, quais são os principais sintomas da depressão? Como que nós podemos identificar isso, né? Quando a pessoa talvez ela procura um médico, procura um psiquiatra, né? Como que o psiquiatra pode diagnosticar, não, de fato, essa pessoa ela está com depressão? Quais são os sintomas? Então, padre, nós temos um documento, né, um registro feito por todo um corpo clínico de psicólogos, psiquiatras, que se chama DSM, que é o Diagnóstico de Saúde Mental. E todo diagnóstico de saúde mental ele tem que ter um acúmulo de 5 sintomas para ter consideração em relação àquele quadro, né? Seja um transtorno depressivo, um transtorno de ansiedade, um transtorno de personalidade, um transtorno de neurodesenvolvimento, que hoje é muito comum as crianças terem autismo, TDAH, enfim, né? Acho que também é um assunto interessante a gente conversar num outro momento aqui, né? Já estou me convidando. Para a gente poder falar sobre isso num outro momento. Mas é necessário que tenham 5 sintomas. Então, são sintomas físicos ou emocionais. Os sintomas emocionais, o que, que são? São desesperança, tristeza, falta de coragem, desânimo. Além da tristeza, uma certa angústia também, angústia, a própria ansiedade. Então, estes são sintomas muito comuns voltados à questão emocional. Sintomas físicos, falta de sono, a dificuldade propriamente de se alimentar, a falta de apetite, a falta da libido, que é uma coisa que atrapalha muito as relações. E muitas vezes, na relação casal, acaba se perdendo por não compreender a falta de libido do companheiro ou da companheira e que pode vir a cometer o relacionamento, né? A falta de libido, enfim, dores no corpo, a famosa fibromialgia, né? Muito comum também nos quadros depressivos, enfim. Então, é necessário ter o acúmulo aí de 5 inferências dessa no organismo para a gente poder chegar, de fato, a uma depressão. Nós estamos no nosso programa, o programa Viver Bem. E hoje com o tema, o assunto sobre depressão, com o Dr. Anderson Abreu. Espero que você possa estar compreendendo um pouco mais e percebendo isso tão presente na sociedade, na vida das pessoas, às vezes até você que está em casa, rezando, acompanhando o nosso programa, você tenha alguém que está nesse quadro depressivo, ou talvez até você mesmo. Então, daqui a pouco, no próximo bloco, nós voltaremos para conversar um pouco mais sobre a depressão nos dias atuais. Meus queridos irmãos e irmãs, você deseja presentear alguém? Olha aqui na nossa mesa, quantas coisas bonitas. Passos da Mames, feito pela Nathalie Passos. Todo esse material feito através de crochê e do dom que Deus deu a ela. E que ela vai falar um pouquinho como é feito, como pode encontrar, aonde encontrar. Porque um presente como este, tenha certeza, a pessoa que receber vai ficar muito feliz. Olá, Nathalie, tudo bem? Tudo bem, padre. É um prazer estar aqui e mostrar também os meus trabalhos. São todos trabalhos manuais. Aqui eu trouxe algumas das peças, mas eu tenho uma variedade enorme. Então, temos aqui algumas santinhas. Nossa Senhora de Fátima, tem aqui Nossa Senhora das Graças, tem até o detalhe aqui, ó, da serpente. Temos também São Francisco com os animais. Eu procuro colocar alguns detalhes que chamam muita atenção e todo mundo gosta, né, desses pequenos detalhes. Aqui eu também tenho uma plaquinha de MDF com... Pode colocar ali um cachepozinho com uma plantinha, colocar na cozinha. A gente pode personalizar, colocar a frase que você preferir. Aqui eu coloquei uma frase que o padre gosta muito de falar nas suas pregações. Eu quero, eu posso, eu consigo. Isso, que também é o nome de uma canção, né, que a gente compôs. Temos também algumas lembrancinhas para batismo, para crisma, né, com ali o aplique da pombinha do Espírito Santo. Também fazemos tercinhos em crochê. Um terço em crochê, ele vai também num saquinho. Essas pecinhas, assim, todas para lembrancinhas
de batizado, de crisma, aniversário, enfim. E eu trouxe também uma novidade que a gente está fazendo agora, que são as capas para a Bíblia. Inclusive, peguei sua Bíblia, padre. Ok, não tem problema. Poder colocar aqui. É, ela tem um fecho. Ó. E aí, deixa a Bíblia ali protegida, fica mais bonita. Inclusive, se quiser, dá para a gente colocar uma alça, né? Fazer como se fosse uma bolsa mais fácil para carregar. Então, aqui são alguns dos meus produtos. Mas, se vocês quiserem conhecer mais, podem acessar o meu Instagram, @passosdamames, que lá tem todo um catálogo. Também pode entrar em contato pelo WhatsApp, 48998235588. E aí eu atendo vocês lá. Então, vai presentear alguém? Pense, Passos da Mames. Olha só a imagem de São Francisco de Assis que ela fez, com os animazinhos de estimação. Quem sabe você pode adquirir uma dessa também. Deus abençoe. Entre em contato, então, com Passos da Mames, com a Nathalie Passos. Nosso quadro hoje é Viver Bem, hoje dia 17 de janeiro, o tema é sobre depressão. Quantas pessoas na sociedade, no nosso dia a dia, que lidam com a depressão, esse momento tão difícil. Hoje, nosso quadro é o Dr. Anderson Abreu, e que fala um pouco sobre a depressão. Dr. Anderson Abreu, quais são, na sociedade, no nosso dia a dia, existe um índice de pessoas depressivas? Qual é o índice, a porcentagem de depressivos, suponhamos? E depois, existe essa diferença? Os homens são mais depressivos do que as mulheres? Ou as mulheres são mais depressivas? E se existe uma causa para isso? Legal, padre, uma boa pergunta, né? Hoje, nós podemos dizer que a cada 10 pessoas, 6 são depressivas. Cada 10 pessoas, 6 são depressivas. 6 são depressivas. Ou seja, a gente tem aí uma porcentagem de 56,57% da população depressiva. E uma das coisas que nós, psicólogos, observamos muito, né, e psiquiatras também observamos muito nos consultórios, é que a depressão ela está muito vinculada à falta de manejo do tempo. Né? Cada vez mais as pessoas elas estão sendo envolvidas, né, numa desorganização do tempo. Talvez, né, acho que também é uma hipótese nossa, é claro, evidentemente, de que está muito vinculado a essa estrutura narcísica que nós vivemos, que é essa demanda de uma sociedade que está sempre exigindo de nós. Né? Então, narcisicamente, nós não conseguimos dar conta dessas exigências. E aí, consequentemente, nós começamos a nos colocar cada vez mais em situações de conflito com nós mesmos. Né? Ou seja, eu não consigo responder ao que me solicitam e, consequentemente, eu acabo, de um certo modo, entrando numa falta de controle emocional, numa falta de controle das minhas necessidades, dos meus desejos. Hoje, as pessoas se perdem, né, nessa relação entre desejo e necessidade. Necessidade é aquilo que me coloca, um desejo é aquilo que eu construo. Né? Então, acho que isso é interessante a gente pensar, né, nos momentos atuais, sobretudo com esse índice altíssimo que a Organização Mundial da Saúde, a OMS, nos coloca. E nesse momento, agora com a pandemia, isso se tornou ainda mais agressivo entre as pessoas, né, por causa do isolamento e tudo mais. E com relação a homens e mulheres, né? Eu diria que, não só diria, como também isso é um dado, né? É muito mais presente entre as mulheres do que nos homens. Por quê, padre? E aí eu acho que vem aqui uma questão reflexiva muito importante. Porque as mulheres, elas têm uma capacidade muito maior de externar as suas emoções. E, consequentemente, de serem não compreendidas e não acolhidas nos seus sentimentos, que é uma das principais causas da depressão, né? É a falta de acolhimento e de comprometimento do outro com as minhas sensações e as minhas emoções. Isso vai agravando mais ainda. Os homens, culturalmente, têm a tendência de serem muito fechados, de não chorarem, de não expressarem propriamente. Então, nós não conseguimos dizer se eles estão ou não depressivos. É claro que se eles se expressassem, talvez esse quadro, né, de mulheres e homens seria muito mais expressivo, talvez, nos homens. Então, as mulheres aparecem como mais depressivas porque são as que mais buscam os consultórios. Hoje, por exemplo, no meu consultório, eu atendo em torno de 57 pessoas por semana entre o meu consultório e o hospital. E a maioria das minhas pacientes são mulheres. Eu diria que 90% são mulheres. Mulheres ou crianças. E pouquíssimos homens. Então, aí a gente já consegue perceber a falta de capacidade que os homens têm
de se colocar nesse lugar de autoconhecimento, de percepção de si e tudo mais, né? Será que, diante disso, existiria um certo perfeccionismo ou até mesmo um machismo de achar que eu não tenho problemas, eu não tenho depressão? Como que é lidar com isso? Isso está presente, talvez, na vida dos homens ou não? Com certeza, está muito presente na vida dos homens. Nós, culturalmente, principalmente nós, homens do Ocidente, né? Nós, homens do Ocidente, nós temos essa formação cultural de que nós não podemos sofrer, que nós somos essa estrutura basilar dentro da família, dentro da casa, dentro do trabalho. Criou-se também essa fantasia, eu diria, né, de que nós somos muito mais fortes do que as mulheres. Só que hoje fortaleza é muito relativo, né? Fortaleza não é só força física. E aí a depressão está aí para nos mostrar isso, né? Fortaleza é você também suportar aquilo que não é somente fisicamente, né? Mas é aquilo também que gera uma pressão emocional, gera uma pressão propriamente nessa estrutura psíquica do ser humano. Logo, nós vamos perceber, portanto, que nesse processo os homens eles não são tão mais fortes do que as mulheres. Porque uma das formas de nós reconhecermos a nossa força é reconhecer a nossa fragilidade. É muito interessante isso, né? Eu só vou reconhecer se eu sou forte o suficiente se eu conseguir dizer o quão fraco sou. Isso eu acho que é uma das coisas mais interessantes na Sagrada Escritura, e até se nós formos olhar, por exemplo, na vida dos santos, na própria vida de Jesus, né? Tão homem, tão humano que só podia ser divino. Então, é nessa condição da humanidade, é o quanto eu me reconheço limitado, que eu tenho condições de chegar naquilo que eu sou forte. A depressão sempre esteve presente no meio das sociedades, foi desde a origem do mundo, ou ela vem se acentuando cada vez nos tempos modernos? Nós temos alguns registros, né, dentro da história da psicologia. A psicologia é uma ciência muito recente, é uma ciência do século XVIII. Surge ali em meados de 1820, com os primeiros estudos dentro de institutos psiquiátricos, né, que ocorreu lá na França e na Alemanha. Antes disso, olhava-se muito essas questões da saúde mental muito vinculada à questão de possessões demoníacas, né? Acho que isso é uma questão importante de a gente colocar aqui, né, Padre? Muito vinculada a essas questões espirituais. Foram vendo que, sim, há questões espirituais, mas há também questões emocionais, né? Então, nós temos, por exemplo, os registros de transtornos, como, por exemplo, a esquizofrenia, no século IV, no século V, registros na própria história, enfim, em situações que a gente vai analisando de grupos e contextos, né? Então, a saúde mental é uma demanda desde o início da humanidade. É claro que, com o passar do tempo e com a forma com a qual nós somos aprimorando as nossas relações e nos colocando cada vez mais inseridos na cultura... Ou seja, o que é essa cultura? É o modo como nós nos relacionamos. Ao passo em que a gente vai se inserindo na cultura, cada vez mais aparecerão essas demandas de saúde mental, porque eu ou me adapto a essa cultura ou eu sou excluído pela cultura, o que significa que a gente vive numa cultura excludente. Né? Uma cultura que exclui pessoas que possuem algumas limitações, uma cultura que exclui pessoas que são diferentes, seja qual for a diferença. Então, consequentemente, com o passar do tempo, isso vai se tornando cada vez mais agravante. Né? Um outro dado importante, né, Padre? Lá no hospital onde eu trabalho, na Palhoça, é um hospital que lida com várias questões, tem todas as especialidades lá. Hoje, das entradas que ocorrem no hospital, 45% é vinculado a questões de saúde mental. 45%. Então, isso é um dado muito grande. Dentro da depressão, acredito que deve existir a depressão num quadro leve, a depressão num quadro médio e a depressão num quadro alto. O que seria cada um nível desse? Até onde a depressão pode levar uma pessoa? Certo, Padre. Vamos pensar que um quadro leve, essa classificação ela não é muito presente nos documentos médicos, né? Mas eu acho que isso é bem interessante para a gente poder criar, com as pessoas que estão lá em casa, uma ideia de como que o quadro ele vai evoluindo, né? A depressão num quadro mais leve é uma depressão que a pessoa ela tem um certo desânimo, né? Ela tem dificuldade de ir trabalhar, ela começa a não se sentir motivada, está muito vinculada à motivação. Eu diria que a depressão no quadro leve está muito vinculada à motivação. A depressão num quadro moderado já entraria um transtorno de humor,
que as pessoas são muito intituladas de bipolares, né, quando elas entram no transtorno de humor. Não necessariamente é uma bipolaridade ali, né? É uma pessoa que oscila muito no seu humor. Então, quando ela já está num quadro mais moderado, ela já está num transtorno e entrando num desequilíbrio das suas emoções. E o quadro grave é o momento em que entra, por exemplo, a ideação suicida, que é uma coisa que também é um dado muito agravante. A gente precisa falar de suicídio, padre. É muito comum. Hoje, mais de, enfim, por dia aqui na Grande Florianópolis, mais de 4 a 5 pessoas cometem suicídio. Isso por dia? Por dia. Por dia, né? Eu vejo, eu atendo lá no hospital, pelo menos por semana passam pelas minhas mãos lá em atendimento de 4 a 5 pessoas por semana. Tem outros profissionais lá também, né? Então é um número muito, muito alarmante. Pessoas que tentam em inúmeras situações tomarem medicação, se enforcar, se autoflagelar, né? Se cortar, enfim. Então, quando chega nessa questão de ação suicida, já está no quadro máximo. E aí tem que ter tanto medicamentoso o processo como também terapêutico. Diante de um quadro de depressão, às vezes, ao orientar as pessoas, algumas pessoas têm um certo receio de procurar um psiquiatra, né? Porque acham que o psiquiatra ele vai atender ou trabalha somente com pessoas loucas, mais ou menos, né? Então, algumas pessoas elas têm um certo medo, receio de ir até o psiquiatra, até porque nesse receio também da medicação, que acha que a dosagem do remédio vai ser muito forte, a dosagem do remédio deixa a pessoa dormindo o tempo todo, enfim. O que fazer, né? Ao procurar o psiquiatra, essa orientação, o que fazer para que as pessoas não tenham esse medo de chegar, esse medo de ter uma consulta com um psiquiatra? Ótimo, padre. Primeira coisa, né, acho que a gente precisa quebrar esse estigma da ideia da loucura, né? Isso é um conceito que nem existe mais na psiquiatria, nem na psicologia, né? Nós não utilizamos mais esse conceito do louco, porque o louco, para a psicologia, lá no início do século XVIII, onde ainda existiam os manicômios, a gente vive hoje numa luta antimanicominal, né, de não ter mais manicômios, tanto que um dos últimos manicômios do Brasil foi extinguido agora, que era no Rio de Janeiro, o manicômio daquela famosa psiquiatra Nise, que foi a primeira psiquiatra mulher no Brasil, né? Ele foi extinguido agora há pouco tempo. E essa ideia de louco é uma coisa que não surge mais dentro dos consultórios. Então, não se preocupem ao procurar um psiquiatra, porque ele não vai olhar para você como se você fosse um louco, né? Mas, necessariamente, ele vai perceber, dentro do seu quadro, dentro do seu estado emocional, o que, que você está precisando para que você possa regular as suas emoções. Hoje, nós trabalhamos muito com esse conceito dentro do consultório, que é a regulação emocional, que vincula muito aquilo que eu dizia inicialmente da inteligência emocional. Então, o primeiro passo num processo terapêutico, junto com um psiquiatra, não com um psicólogo, é ele perceber a que níveis anda a sua emoção. Então, ele vai perceber como que você lida com a sua tristeza, como que você lida com o seu luto, como que você lida com a sua falta de sono. Vejam, é muito importante procurar um psiquiatra nessas questões, porque ele vai lhe ajudar a criar uma percepção do seu organismo, de como que você sente as emoções, de como que você lida, de como que você organiza a sua qualidade de vida. Hoje, procurar um psiquiatra é sinônimo de qualidade de vida, de buscar questões que vai vincular uma qualificação na sua vida. Então, não necessariamente que você será taxado como louco, né? Isso não existe mais, isso já caiu por terra há muito tempo. Além da medicação, que vem pelo próprio psiquiatra, claro, se for necessário, a outra forma é a terapia. Como lidar, como buscar, qual a importância da terapia na vida das pessoas que estão nesse quadro de depressão? Claro, padre. Eu diria que a terapia não é só para o depressivo, é para todos, né? Então, veja que interessante. Quando nós entramos num processo terapêutico, nós entramos numa compreensão daquilo que nós somos, né? Todos nós temos uma referência daquilo que nós somos e do que os outros pensam que nós somos. Essa é a grande confusão que nós fazemos ao longo da nossa vida. E por isso a gente entra em situações cada vez mais angustiantes com nós mesmos, né? No sentido de que como que eu me percebo e como que o outro me percebe. É claro que eu tenho uma referência do que eu sou no mundo e do que o mundo me percebe também. Portanto, fazer terapia hoje é para os depressivos, sim, mas não é só para os depressivos. É para todos nós que lidamos com as nossas emoções. Nós somos seres humanos e o que nos diferencia dos animais não é o fato, por exemplo, de nós termos inteligência racional. É o fato de nós termos emoções.
e emoções cada vez mais organizadas culturalmente. Logo, o grande mal-estar de um ser humano é a maneira com a qual ele lida com suas emoções dentro da cultura. Portanto, a terapia é necessária para todo mundo, né? É claro que se vocês estão percebendo alguém na família com depressão, né, citados a partir de alguns das referências que eu trouxe aqui inicialmente junto com o padre de sintomas, levem essa pessoa até um psiquiatra, né? A primeira coisa que você tem que falar para um depressivo é o seguinte: estou com você. Nunca digam para um depressivo: você vai conseguir, porque é evidente que ele não está conseguindo. É quase que uma tormenta para um depressivo dizer: você consegue. Nós temos que dizer para ele: eu estou com você, eu vou passar com você por esse processo. Eu compreendo o teu processo. Faz sentido isso que você está sentindo, porque uma das questões que ocorrem logo após a depressão é a confusão mental, porque o depressivo ele passa a sentir uma coisa que as pessoas não estão sentindo. É diferente quando você tem uma dor física e as pessoas estão vendo a dor física. Agora, a dor na alma, padre, ninguém consegue ver. Talvez somente a pessoa, e ainda ela precisa de muita ajuda para entender aquela dor, né? Então, se vocês tiverem alguém depressivo na família de vocês, coloquem-se junto a essas pessoas, digam que vocês estão com ela, digam que vocês irão passar por esse processo junto com elas, que elas não estão sozinhas, que vocês irão dar todo o apoio. É isso que essa pessoa precisa. Não queiram fazer exortação: tá vendo, você tá assim, eu lhe falei. Isso vai afundar a pessoa mais ainda e pode inclusive levá-la à depressão num quadro agressivo de suicídio. Então, muito cuidado. Então, esse contato inicial ele é muito importante, porque vai motivar a pessoa a buscar ajuda. Num primeiro momento, a pessoa depressiva ela precisa se sentir segura com alguém. É muito interessante isso. Ela precisa se sentir segura com alguém. Ao passo em que ela se sente segura, aí ela vai entregar o seu sofrimento para aquela pessoa. E aí aquela pessoa vai ter condições de manejar esse sofrimento junto com ela. Então, esse é o cuidado que eu faço e esse apelo que eu faço a cada um de vocês. A depressão ela é uma doença muito complexa, muito difícil de lidar e ela precisa de cuidados. Nosso tema hoje, como o Dr. Anderson disse, ele é complexo e com certeza precisaríamos de mais programas para falar sobre esse tema. Mas estamos chegando ao final do nosso programa de hoje, desse bloco, e nós queremos agradecer ao Dr. Anderson por estar junto conosco. Gostaria que o Dr. Anderson pudesse deixar os locais de atendimento onde ele atende, né, as pessoas. De repente você pode estar entrando em contato e ver a possibilidade de atender. Lembrando, como ele disse, atende 57 pessoas por semana, né? Então é um número grande, mas deixando o seu contato, ele poderá também indicar outros profissionais na qual possa ajudar você. Com certeza, padre, eu agradeço o convite, né? Eu tenho um carinho muito grande pelo padre Mário, uma admiração muito grande, é um ser humano de muitas virtudes, né? E eu acho que ele está num momento muito oportuno da vida dele, da vocação, com um programa como esse, de proporcionar a vocês esse autoconhecimento para que a gente possa viver bem, né? Então, eu agradeço ao Padre Mário pelo convite. E eu atendo tanto no consultório particular, no centro de Florianópolis, como na clínica e hospital São Lucas, na Palhoça. Né? O meu telefone é o 48-996-21-2010. 996-21-2010. Ao colocar o meu telefone à disposição, não necessariamente que eu vá lhe atender. Né? Como o padre já falou, eu tenho aí uma agenda extremamente extensa. Além do consultório, eu também dou aula na universidade. Eu sou professor na Universidade Estadual de Santa Catarina. Lá eu trabalho com a área da psicologia da educação, formando professores, enfim, nesse processo do conhecimento do desenvolvimento humano. Mas eu vou ter assim, a grata satisfação de indicar outros profissionais, outros colegas também, para poder fazer o atendimento, colegas que são capacitados, que também, enfim, que podem ajudar também de uma certa forma mais profissional e específica. Muito obrigado por estar no nosso programa hoje. E no próximo programa da semana que vem, Dr. Anderson estará conosco novamente para falar sobre relacionamentos. Daqui a pouco, a nossa novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Permaneça juntos pela força e pelo poder da oração. A família que reza unida permanece unida. Eu sempre acreditei e acredito muito na força e no poder da oração. E olha o que a Jusceli hoje, representando a Mais Fé,
trouxe para nós o terço, para que através do terço você possa rezar com a sua família. E conhecemos um pouco mais de onde vem, como é feito esses terços tão bonitos. Boa tarde. Esses terços foi inspiração do Padre Mário José no livro Confiar. No livro Confiar, ele reza o terço e ele estava rezando. Eu falei assim, eu consigo fazer esses terços. Eu já fazia bijuterias, né? E comecei a fazer os terços da Mais Fé, terços e mimos. E ele me apoiou, me incentivou bastante e nós começamos a personalizar os terços. Eu faço e olha que bonito esse terço, meu nome é Mário José. Então, quando eu vou por aí, não tem que ninguém pegar o meu terço. Já sabe que aqui está escrito o meu nome, né? Mário José. Então, isso é uma forma também de personalizar os terços que você faz. Isso, a gente pode personalizar com o nome, com palavras, com frases. Esse terço é maravilhoso, é o terço da família, ó, tem o terço da família que as pessoas usam. A Ju também faz o terço para casamento, para as noivas que quiserem usar os terços no dia do casamento. Agora temos novidades, terços para mãe e filha. Esses tercinhos daqui tem para a criança e tem para a mamãe. E o da mamãe vira um colar. É um terço colar, igual esse que eu estou usando também é um terço colar. O que é um terço colar? Aqui tem um terço no coração. O coração você abre, então se torna um colar, você coloca no pescoço. Olha só que bonito. Claro, o padre com o colar assim pendurado não fica tão bem. Mas olha só que bonito o terço. Você tira o terço. Cadê? Na frente. Aqui, tira o terço. Pronto. Facilidade para você tirar o terço. Engata novamente e está o terço em família. Você vai bonita para a missa, para a igreja, para a festa e aproveita a rezar. É então, isso aí. Então, é novidades. Então, você que queira apresentar, você que queira ter um terço desse, qual é o contato que a pessoa deve fazer? Você pode entrar no nosso Instagram, @mais.fé-terços-e-mimos-imaculados. Ou você entra pelo telefone 48 99 11 77 447. É o nosso WhatsApp, você pode entrar em contato com a gente pelo WhatsApp que levamos esse texto até a tua casa. Se for difícil, lá no Instagram, @padremariojosé. O nosso programa hoje trazendo esse tema tão importante sobre a depressão. E agora eu quero convidar você a rezar por todas as pessoas que precisam das nossas orações. Possamos rezar uns pelos outros e possamos rezar, como o tema de hoje, também pelas pessoas que estão enfrentando, passando por esse momento tão difícil e que precisa ser superado. Vamos juntos rezar a nossa oração de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Virgem Maria, Mãe do belo e puro amor, Mãe que jamais deixa de vir em socorro a uma filha ou filho aflito, Mãe cujas mãos não param nunca de servir suas filhas e filhos amados, pois são mãos movidas pelo amor divino e a imensa misericórdia que existe em teu coração. Volta o teu olhar compassivo sobre mim e vê o emaranhado de nós que existe em minha vida. Tu bem conheces o meu desespero, a minha dor e o quanto estou amarrado por causa destes nós. Maria, Mãe que Deus encarregou de desatar os nós da vida dos seus filhos, confio hoje os nós da minha vida em tuas mãos. Ninguém, nem mesmo o maligno, poderá tirá-la do teu precioso e carinhoso amparo. Em tuas mãos não existe nó que não poderá ser desfeito. Mãe poderosa, por tua graça e teu poder intercessor, junto a teu filho e meu libertador, Jesus, recebe hoje em tuas mãos todos os meus nós. Enquanto ouvimos a canção, você que está em casa, tem a sua cordinha, você possa desatar apenas um nó em cada cordinha. A cada segunda-feira nós vamos fazendo a nossa oração e vamos desatando um nozinho.
Cada cordinha significa um problema, uma dificuldade, um momento difícil que estamos passando ou a nossa oração por alguma pessoa. Essa cordinha você pode fazer em casa mesmo. Basta ter uma corda, um cordão, onde você vai fazer 9 nós. E depois, cada programa que você vai participando junto conosco, você vai desatando um nozinho. Quando desatar todos os nós, você, na sua casa, pode queimar, né, esta cordinha, ou senão você pode levar numa igreja onde se realiza a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Peçamos a intercessão de Nossa Senhora desatando este nó. Mãe piedosa, mãe bondosa, mãe de amor, dos aflitos e oprimidos tira a dor. Com um toque tão suave, vem desatar os nós da tristeza, da angústia e da depressão. Ó querida mãe de amor, te dou o meu coração. Estou em tuas mãos. Quanto amor posso sentir ao teu redor, minha mãe, com tuas mãos desata os nós com o teu filho Jesus. Junto a Deus Pai, rogai por nós. Peço-te para desatá-los, para a maior glória de Deus e por todos sempre. Vós sois a minha esperança que não falha. Ó Senhora, Mãe de Deus e minha Mãe, sois a minha única consolação dada por Deus, a fortaleza das minhas fracas forças, a riqueza das minhas misérias, a liberdade com Cristo das minhas cadeias. Ouvi, ó Mãe amada, a minha súplica. Guarda-me, guia-me, protege-me, ó meu refúgio seguro. Maria, desatadora dos nós, rogai por mim a Deus. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que bom estar com você no nosso programa de hoje, o tema depressão, rezando juntos, pedindo as graças de Deus, para que possamos viver a vida com mais alegria, com mais fé, com mais amor. Também queremos pedir a sua ajuda e a sua colaboração para o nosso programa, fazendo a doação através do Pix 48991433150. 48991433150. Faça a sua colaboração, ajude o nosso programa, seja através do Pix, seja através desse mesmo número, enviando mensagem para o nosso santuário, Nossa Senhora de Fátima. Que esse programa possa ter continuidade e chegar a tantas famílias, para que possam sempre estar aprendendo mais e rezando mais também conosco. Que Deus nos abençoe e nos fortaleça sempre mais na vida, sempre mais no amor, sempre mais na esperança, porque a nossa vida, ela é preciosa para Deus.
Na próxima semana, próxima segunda-feira, o nosso programa, novamente com o Dr. Anderson Abreu, onde estaremos conversando um pouco sobre relacionamentos. Desde já, quero convidar você também a participar da programação da nossa paróquia. Amanhã, terça-feira, nós teremos a Santa Missa às 5 horas da tarde e às 8 horas da noite, a missa e a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Então você que está acompanhando, rezando junto, você que tem terminado a sua novena, venha participar conosco, venha conhecer o nosso santuário, Nossa Senhora de Fátima, que fica localizado no Estreito, aqui em Florianópolis. Todas as quintas-feiras, nós realizamos também a nossa missa e novena de São Miguel Arcanjo. Então, pedir a proteção desse arcanjo para nos livrar de todos os perigos e de todos os males. Sexta-feira, as missas às 7h30 da noite. Sábado, também a missa às 7h30 da noite. E domingo, a missa às 9h da manhã e às 7h30 da noite. Você entrando no meu site, padremariojosé.com.br, ali tem toda a programação da nossa missa no nosso santuário. Também você pode me seguir pelas redes sociais, no Instagram, @padremariojosé. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre cada um de nós, sobre a nossa vida, sobre a água, para que seja fonte de graça, de bênção, de cura e de libertação. Que Deus abençoe a todas as pessoas que estão deprimidas e que tenham força, tenham fé, tenham coragem para viver e enfrentar cada momento. Que Deus abençoe as nossas famílias, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fique com Deus e até a próxima semana no nosso programa, o programa Viver Bem. Deus abençoe a sua família. Senhor, eu quero te amar. Amar aos teus pés, mais perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que eu sou e te render glória, aleluia, aleluia. Agora